Mais claro. Vamos falar disso, não? Vocês. claro falamos como é que vocês estão a, como é que vocês agentes culturais com uma sensibilidade muito muito à flor da pele estão a ver este momento no Brasil é o pior momento da história do Brasil desde a ditadura militar sem qualquer dúvida é um retrocesso civilizacional é não é? É, um, é um retrocesso civilizatório é uma coisa inexplicável todo dia no Brasil você acorda e você acha que está é, vivendo um pesadelo só que você acorda e você está dentro do pesadelo que ele não passa. Uhum. E a cada dia as notícias vão piorando, piorando. É assim: uh, um desrespeito total às instituições, à Constituição, inclusive. O, a, a grande meta no Brasil hoje é defender a democracia, que está frágil. E como é que se A que... gente está debaixo da bota dos militares, inclusive com relação ao Supremo Tribunal Federal. Isso é uma crise institucional e quase constitucional. Mas dividiu o país, porque... Completamente dividido desde 2013. Desde que o Aécio Neves perdeu a eleição para a Dilma, naquele momento, o país ficou dividido a metade. Até a vossa classe está dividida. Até a nossa Não, classe. Até a classe. Completamente. É. Então os artistas têm sensibilidade, mas os artistas também fazem escolhas. Claro. Você sabe, você já viveu isso aqui em Portugal também. Mas é, é muito triste. No meu caso, o que mais me afeta é a questão ambiental. O Brasil é o país que tem maior potencial ambiental do planeta hoje. Talvez junto com a África, com a Austrália, nós temos a maior floresta tropical úmida do mundo, que é a floresta amazônica. E o, a, eles querem destruir tudo. Eu sou uma defensora da Amazônia há mais de 30 anos, dos bichos, da fauna, da flora e dos povos da floresta, seringueiros, caboclos, índios. Hoje de dois em dois dias, mata uma liderança indígena. E há imagens horríveis disso que refletem exatamente esta realidade. Uhum. E há pessoas que, através não da sua de... voz mundial, eu falo, por exemplo, da uhum. Giselle Bündchen tem uma voz muito ativa relativamente ao que se está a fazer e ao que se está a passar na, na floresta. Nós vemos imagens que são arrepiantes e que fazem chorar qualquer ser humano uhum. sensível, não é? Eu acho que vocês podem nos ajudar. Aqui. De que forma? Eu acho que tem que boicotar todos os que querem destruir a floresta. As empresas, os produtos, não comprar mais. Isso é uma forma séria de dar um basta. Esse produto está comprometido com a destruição da floresta, que implica na destruição do clima da humanidade, boicota. Uhum. Essa é a minha não mensagem. Compra. Não compra, rompe contrato. Esse, essa é a única linguagem que se pode entender, porque é a linguagem do capital. Vocês têm muito poder, como nós, porque nós aparecemos todos os dias na casa das pessoas. Como é que, como é que tem sido a, a, recepça, a recepção, a receptividade das pessoas ao seu discurso? Você consegue ter este discurso lá no Brasil? Eu tenho, mas eu sou perseguida por isso há muitos anos. Aí você me perguntou por que, é que eu não fazia novelas. Por isso mesmo. Eu por sei. isso, porque eu sempre por tive isso. uma posição de esquerda, Sim. assumidamente. Você sempre foi coerente. Sempre fui coerente. Eu sempre tive do lado dos trabalhadores, das populações mais afetadas. E isso hoje no Brasil. Tem um grande número de artistas que abraçou essa causa, principalmente as, casas, as causas mais progressistas, como as mulheres, que hoje têm mais voz, os negros, que eram, o racismo no Brasil era sempre uma coisa velada. Hoje em dia o movimento negro progrediu imensamente, os negros têm uma voz ativa diariamente, e os movimentos LGBTs. Então, no Brasil, essa consciência. Mas ainda há muito preconceito. Sem ah, dúvida sim. alguma, e essa homofobia até agora mata muita gente. Muita muita gente nesse universo gay e, e trans são assassinados também diariamente por causa desse tipo de. Realmente preconceito. é mais interessante esta conversa do que falarmos das graves É muito mais interessante esta conversa. Obrigada. Você tinha razão apoio cultural adbooks.net. Guerras, revoluções, manifestações. Entenda o mundo em que você vive lendo, politizando a política sem caô. pontos de venda. Página politizando no Facebook e livro digital no site amazon.com.